galera, bem-vindo ao nosso treinamento. Sou o Reinaldo Mafra, ala pivô do Sport Clube do Recife. Estou aqui para mostrar o nosso centro de treinamento e nossa estrutura. Vamos lá? Me explica um pouco a importância de ter uma tabela desse nível. É uma tabela de nível olímpico. Essa tabela aqui é a tabela ideal para a gente ter aqui. A referência dos 24 segundos em cima, que é o que ajuda principalmente no jogo, para saber quanto tempo falta para acabar o ataque. Mas eu considero o maior ganho que nós tivemos foi o nosso piso flutuante, que previne as lesões, aumenta a vida útil do atleta e desenvolve a nossa modalidade. Além do piso flutuante da tabela, Hildo agora vai explicar um pouco da importância do placar eletrônico. E o torcedor, quando ele chega aqui, a primeira coisa que ele olha é esse placar quando está ligado. Ele é muito bonito, realmente, e muito importante para a comissão técnica. A falta individual do atleta, a pontuação do atleta, ali conta a história do jogo. Então, estamos com tudo que tem de melhor no Brasil hoje, a gente tem aqui disponível para a gente, graças ao Ministério. E aí, galera, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado da nossa infraestrutura, do Sport Clube do Recife. E até a próxima. Casar, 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 casar.